me dê branco, por favor, me dê branco. Vermelho? Eu nem sabia que isso era uma opção. O que será que vermelho significa? O que você tá vestindo? A minha cor? Põe essa roupa branca agora. Nunca deixem saber que a sua cor é vermelha. Sempre diga que a sua cor é branca, ok? Tá bom. Eu não acredito, amiga. Nós duas conseguimos branco. Pois é, né? Ah, essa não. O grupo vermelho tá vindo. A gente tem que sair daqui. Como assim? O quê? Vamos agora, não faça contato. Tá bom. Eu não entendo por que os vermelhos são tão ruins. Atenção, todo mundo no pátio. Vamos fazer a checagem de cores. Eu tenho que ir. Pra onde você vai? Eu tô menstruada, eu tenho que ir. Você não vai pra nenhum lugar.